O time do Santos, sem dúvidas nenhuma, é um dos gigantes do futebol brasileiro, mas que nas últimas temporadas tem vivido pesadelos e, na atual, a pior da sua história. O time está na segunda divisão, vai voltar provavelmente para a primeirona, mas tem um elenco que, desse jeito, vai brigar para não cair de novo. E é por esse motivo que estamos aqui para reconstruir o Santos. O time que já teve o melhor jogador da história vai ter que ser reconstruído para buscar o principal objetivo desse vídeo, que é a Libertadores da América. Será que a gente consegue isso em duas temporadas? Já estamos aqui com o elenco atual do Santos, são vários jogadores aí, meia bomba, dá para buscar aqui o acesso à Série A, porém, para a gente conseguir o objetivo, temos que conquistar a Copa do Brasil nessa primeira, para justamente ter a vaga da Libertadores no ano que vem. Já corremos aí nas negociações, fechamos alguns patrocínios e temos 250 milhões para gastar, além de 84 em salário, mas obviamente com um elenco tão cheio como esse, 38 jogadores, a gente vai colocar vários deles aí na lista de transferência. E todos os jogadores de 75 de over para baixo já estão nessa lista. E se pintar oferta por um outro cara aqui que tem um valor bom, dos mais interessantes, é esse lateral direito JP, 130 milhões, a gente pode pensar, obviamente, em vender. Opções do nosso orçamento, precisamos muito de salário, mas até que dá para segurar nessa primeira temporada. Eu vou botar aqui as despesas para serem pagas com orçamento de transferência. Primeira coisa que vamos mexer antes de buscar reforços é mudar a formação tática. O Santos é conhecido por ser um time muito ofensivo e a gente vai implementar isso. Vamos jogar com 3 atacantes e 2 meias atacantes. Primeiro dessa lista que a gente pode buscar e tá com valor maneiro para centroavante do time é o Igor Jesus. O cara tá jogando demais lá no Botafogo, mas os caras ainda não renovaram o contrato dele, então a multa tá bem de boa, 12 milhões. Agora eu quero ver se ele vai querer jogar no Peixe. Vamos mandar os 2 anos pelo menos de contrato para ele jogar a próxima temporada também. Eu vou dar 10 milhões de salário e bônus de gol e de vitória. Ao mesmo tempo que buscamos jogadores mais jovens, temos que pegar os veteranos que estão com valor baixo, né? É o caso do Bruno Henrique, que já foi jogador do Santos e pode voltar para jogar nessa ponta esquerda. O Flamengo pode liberar aí com os 17 milhões e negociando direto com ele, acredito. Acredito que ele vai querer voltar. Vamos meter 12 milhões de salário. Eu tô ligado que centroavante a gente já mandou uma oferta, mas o Marcos Leonardo pode ser repatriado. O cara tá no Al Hilal e de repente os 84 milhões, 85, a gente dá os 94 para pagar essa multa. Seria interessante ter um cara assim de volta, né? Aí a gente esquece o outro centroavante. Vamos oferecer 9 milhões de salário e um bônus bem gordo ali em caso de gols. Ainda no Botafogo, podemos tentar um ponta direita. O Júnior Santos está com 80 de over, 29 anos, dá para segurar o tranco e não cair de overall. O valor dele é muito na moral, 9 milhões já paga e ele quer jogar no Santos. Vamos aproveitar e economizar, oferecer um salário mais baixo, 6.100. Eu tô com a ideia de gastar o máximo de dinheiro que a gente tem disponível, porque temos que ter um time muito forte para o início da Copa do Brasil. E vamos buscar aqui um par de bons zagueiros. O Léo Ortiz do Flamengo, além de estar no valor maneiro, o cara pode jogar até improvisado de volante, já que ele tem uma saída de bola exemplar, né? O passe do cara é muito bom. A gente paga 37 milhões e apaga essa multa negociando direto. Eu posso oferecer aí 9.600, eu acho que vai dar bom. Na verdade, não deu bom. Léo Ortiz recusou. Mas olha só que maneiro. Júnior Santos está pedindo um pouquinho mais de salário. Dá para a gente pagar. Temos um ponta-direita aí acima de 80 de over. Negociando com o Marcos Leonardo, acho que vai dar bom demais, ó. O Al Hilal tá querendo despachar ele. Bora fechar com o cara. A gente recusa, então, o Igor Jesus. Já temos um centroavante titular para essa temporada. Na próxima, a gente busca mais. E o Bruno Henrique também aceitou. Porém, o Flamengo tá pedindo muito mais. E o Bruno Henrique também, né? 13 milhões de salário. Eu vou dar, mano. BH27 vai ser uma boa, só que a gente já tá com o elenco cheio. Então, por esse motivo, vamos ter que aguardar chegar a oferta para os jogadores que temos
para poder vendê-los. Enquanto isso, tá chegando aí os reforços, o principal deles, a volta do Marcos Leonardo. E notícia boa, hein? Oferta pelo Giuliano, ele tá valendo pouco, porém o salário do cara é alto. Bora vender e dar uma economizada em 6 milhões. Também temos outras ofertas do Luan Pérez, 41 milhões. É um bom zagueiro, mas a gente precisa de grana e reforçar esse time. Alex Nascimento, vale muito pouco, mas tô aceitando também para dar uma limpa aí no nosso elenco. Temos mais oferta, ó, lateral direito aí, o Rodrigo Ferreira, 2 milhões, ele tem um valor muito baixo, mas também tô aceitando. Assim como eu vou aceitar desse ponta direita de 3 milhões, o Inácio Laguintana. É jogador gringo do Inter, do Santos. Com todas essas negociações, então, bora fechar com o Bruno Henrique após serem... vazarem fora, né? Situação lá não tá boa, né? Vamos buscar os dois zagueiros. O Léo Ortiz recusou, mas eu posso tentar o Murilo do Palmeiras. Vou oferecer uma grana alta, mano. Vai ser difícil tirar o Murilo ali. É um grande zagueiro. Vamos oferecer 10 milhões de salário e 61 milhões pro Palmeiras. Se o Léo Ortiz recusou, Fabrício Bruno tá com valor mais acessível, 80 de over. Vamos pagar 20 aí por ele. Acredito que ele vai vir e vamos dar 10 milhões no salário. Pra não repetir o Arana como a gente normalmente tenta procurar, eu vou pegar o Wendel, que tá no Porto aí pra lateral esquerdo. Ah, de início, a gente tá oferecendo muito mais o salário deles, porque senão os caras vão recusar e não vão querer jogar a Série B. Por isso eu vou mandar 12 pro cara e a gente paga a multa rescisória de 32 milhões. Tô dando opção aí pros jogadores brasileiros que saem mais barato pra gente jogar na Série B. E o Pedro Lima é uma promessa lá no Wolverhampton, o Brazuca. Mas olha só, mano, eu não sei o motivo, ele tá muito barato aqui. Acredito que os caras estavam sem renovar o contrato. Então vou mandar, ele quer jogar, né, no Santos, 5 milhões. Acho que vai dar de boa e ele tem um futuro maneiro. Mas enfim, tá chegando a estreia na Copa do Brasil. E notícia boa demais, fechamos com 5 reforços, ainda temos 35 milhões para salário. Lembrando que isso aqui tá em real e é uma grana muito curta pros padrões de hoje em dia. E é por isso que a gente já vai vender mais jogadores. Miguelito e também o goleiro Diógenes. Valem pouco, mas dá uma enxugada no salário. E chegou a estreia na Copa do Brasil. Enquanto isso, o Bruno Henrique já tá de volta ao Santos. Já, mano, ele destacou demais no Peixe antes de ir pro Flamengo. Ficou bem demais aí com a camisa do Peixe. Ajeitei o nosso elenco até então, ó. Já temos aí o Bruno Henrique, o Marcos Leonardo, o Júnior Santos. Todo mundo eu tô optando buscar jogadores de 80. O Pedro Lima tem menos, porém o cara vai evoluir rápido. Temos o Wendel ali na esquerda e os zagueiros também, Murilo e Fabrício Bruno. Temos que buscar agora para o meio campo e de repente um outro goleiro. Mas eu acredito que o João Paulo já dá de boa aí na Série B. Não podemos gastar muita grana porque não temos. Então vamos lá de Alan Patrick. Ele está evoluindo bastante, mas agora já vai cair o over na sua idade. Então ele vai ser suficiente para jogar essa temporada. Na próxima a gente busca mais. E o valor dele é muito acessível. Acredito que uns 22 o Inter já vai aceitar pela idade. Vamos dar 2 anos de contrato e vou meter 10 mil de salário. Para jogar ao lado dele, o Gustavo Scarpa também é interessante. Pela idade, ele vai querer voltar a jogar aí num time de São Paulo. Então vamos lá meter essa, ó. Vou bater 41 milhões para ele e, mano, sei lá, hein, a gente não vai ter essa grana. Vou oferecer 38 e vamos ver se no salário ali a gente pega o cara metendo 11 milhões. Temos mais um aqui para negociar, vamos vender o Serginho por 13 milhões. Acredito que nem precisa pedir mais, ele não tá jogando, vai ser difícil ganhar os 20 milhões, então tá vendido. Empatamos aí na estreia com o Vasco em 1-1 e já tem mais negociação para ser feita. Vamos juntando mais uma grana para fechar o time titular. E olha a sua resposta. Alan Patrick tá até aceitando. O Inter pediu um pouquinho a mais. Vou pagar essa grana. Ainda temos 78 milhões. Vamos fechar com o Scarpa. E agora sobraram 34 apenas. Vou buscar então um volante para fechar o meio-campo. E já que o Corinthians não tá conseguindo pagar ninguém, a gente pode comprar o Ranieri, que tá lá naquela negociação com o Cuiabá, né? Vai que vai.
vai ser um grande jogador para o nosso time. Vou meter 8 milhões, 2 anos de contrato e 10 de transferência. A janela fechou e o time ficou dessa forma com a chegada dos recém-contratados. Aí, manos, os 11 contratados, pelo menos o que deu, só faltou o goleiro, né? 10 reforços para essa temporada e esse é o elenco para buscar aí o título da Copa do Brasil. Acho que dá. E deu bom demais que a gente chegou à decisão diante do Atlético Paranaense. Vencemos o Coritiba por 2-1. E a caminhada até aqui, a gente eliminou o Vasco também 2-1, o Amazonas 2-0 e o São Paulo 2-1 também. Só que no primeiro jogo tomamos 2-0 do Furacão e vamos jogar essa segunda partida para tentar reverter essa vantagem. É tudo ou nada para valer o experimento. E senhoras e senhores, é nessa atmosfera da Arena da Baixada, no gramado sintético, com essa taça linda da Copa do Brasil, que vamos tentar o primeiro grande desafio desse vídeo. E ó, a gente tá jogando no melhor patch da história para PES 2021. Ele é 100% atualizado, é o melhor jogo da atualidade que temos relacionado a futebol. Você pode adquirir no primeiro link da descrição, eu boto o meu nome aqui, a minha cara tá. Se esse não é o melhor jogo de futebol da atualidade. Caras, é o único patch do mercado que tem mais de duas narrações. São 20 narradores brasileiros diferentes. São 1.000 estádios, 16 mil passes reais. Como vocês podem ver, todos os jogadores da Série A, Série B, do melhor jogador ao pior de todos, todos eles têm face. Os europeus também têm todas as ligas com faces dos jogadores, seja Premier League, Série A, Série B, tem campeonato francês, alemão. Cara, o que você imaginar, esse é o patch mais completo do mercado. Vale muito a pena se você tem um PC. Se você não tiver, fique tranquilo, também tem os option files, tanto para PES 2020 quanto PES 2021, de PS4 e PS5. Você pode jogar aí no seu console também. E tem o patch para PES 2013, 2017, todos eles já vão com o jogo junto. É incrível. Qualquer dúvida, me chama lá no Instagram e comenta aí embaixo também que eu respondo. Bora para esse jogo, esse é o elenco. É um desafio danado, mas vamos pra dentro. A bola já tá rolando, eu esqueci de mudar a numeração, só deixei o Bruno Henrique com a 27. A janela fechou, a gente não consegue mudar mais. Mas aí já vem o peixe. Alan Patrick pro Bruno Henrique. Caprichou bola, Marcos Leonardo. O objetivo aqui, mano, é claro. A gente tem que fazer pelo menos 1-0 na primeira etapa pra sonhar ainda com esse título e buscar o 2-2 no agregado. Por isso a gente já vai adiantando as linhas. Raniel deu troll na bola, hein? Juizão não marcou falta. Aqui vem o Scarpa dando uma escarpada. Meteu bola pro Júnior Santos. Vai pra dentro deles. Voltou pro Scarpa. Deu o tapa no Alan Patrick. Pai do céu, eu já comemorava. Pra mim não tinha como. Não tinha como não ser gol nesse lance. Mas olha o que acontece. Bola chapada colocada. Passa à direita. Daniel dominando. Bota ela no chão. Vamos lá, Alan Patrick. O BH27. Pode acelerar esse lance. Tem marcação. Ele... Ah, falta. Nada. Juizão é caseiro, hein? Já deu pra ver isso. Juizão caseiro. Bola no meio. Scarpa. Toca de letra. Vamos, Alan Patrick. Abre ela no Pedro Lima. O garoto tem que chegar mais, mano. Tem que ir pra frente, ó. Tocou essa e já vem de passagem. Parece que ouviu o que a gente falou. Pedro Lima, calcanhar maroto. Júnior Santos, ajeita no Scarpa. Deu pro Alan Patrick e é agora! Ah, mundo! O Atlético tá muito dentro da área. Tá deixando esse espaço, né, pro chute de meia distância. Só tem que caprichar mais, mano. Tem que caprichar. Bruno Henrique. Segurou, tocou. Wendel chega na linha de fundo, vem cruzamento. Passou ali, vai sair. Bruno Henrique, boa BH. Boa BH, é agora. Alan Patrick. Meu Deus. Meu Deus, Raniel briga, ganha, bate. Não bate mais, o que que é isso? O mais louco que o juiz sequer, mano. Tira o dedinho no bolso e pega um cartão. Nada.
Pra ele isso aí é uma falta tranquila. Vamos caprichar, Gustavo Scarpa. Vem bola fechadinha. Subiu. Ah, pelo amor de Deus. Defendeu. Alan Patrick na sobra. Scarpa pro Pedro Lima. É o último ataque do Santos no primeiro tempo. O time vai pra dentro. Pedro Lima, linha de fundo. Capricha, mandou. Ah, vai dormir. O time não quer ganhar, mano. Brincadeira. O que a gente criou nesse primeiro tempo e não saiu o gol. É brincadeira, velho, é brincadeira. Vai gastando tempo segurando ali na frente. Buscamos, Júnior Santos, Alan Patrick, Gustavo Scarpa. Vai, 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 time. Nossa, errado, mano. Brincadeira, velho. Alan Patrick de novo. Olha o Scarpa, pediu, recebeu, mandou de primeira. BH, vai tentar o giro pro chute. Corte da defesa, o Furacão vai gastando tempo ali, tocando pra lá e pra cá e a gente não consegue tomar. Agora, agora! Falta onde? Falta onde, juiz? Brincadeira, velho. A gente toma a bola na moral, ó. Foi de corpo. Onde que foi falta nesse lance? Marcos Leonardo tocou no Bruno Henrique. Falta, falta, moleque. Temos uma senhora falta, rapaziada. Pode ser agora, hein, Bruno Henrique. E eu achei que também não foi, né? Mas juizão agora ajudou a gente. Vamos lá, Gustavo Scarpa. Capricha essa, vem pra batida. Em cima da barreira voltou Bruno Henrique. Tentou, tentou. E vai morrer em escanteio. Nada, cara. Tiraram antes. Vamos tocar, mano. Marcos Leonardo já passou. Júnior Santos vai chegar inteiraço na bola. Capricha, manda pro meio. Bota lá na rede. É gol do Santos. Tá. Não é possível, mano. Ele tá dando impedimento. Esse careca, ele tá metendo impedimento. Tá atrás da linha da bola. Cara, não tava nunca. Ele não tava atrás da linha da bola, meu Deus do céu, não conhece futebol. Bruno Henrique vai recebendo o passe, rolou pro Marcos Leonardo. Vamos, time! Vamos, time! Tamo vivo, rapaziada, tamo vivo. 2-1, finalmente essa bola na rede, cara. A gente castigou o Furacão o jogo inteiro, mano. O jogo inteiro. Aí o vacilo da defesa tentando achar que tava impedido. Tá nada, pai. Bola na rede. Ah, vamos. Eu acredito. Gustavo Scarpa, Marcos Leonardo, aliás, no Wendel. Tapa no Fabrício Bruno. Vamos, Bruno Henrique. É pra caprichar, é pra botar essa bola na rede. Golaço! Golaço! Vai, Santos! Vai, peixe! Desiste nunca, pai. Desiste nunca, rapaziada. Eu falei que ainda dava. Eu falei, mano. Bola na medida perfeita aí. Encobriu o Léo Link. Tá dentro. É do peixe. Ficou na retranca, mano. O Furacão ficou o jogo inteiro na retranca. Chamou o nosso time. Tem dessa não, cara. Tamo no jogo, molecada. 2-0, a gente foi buscar nos acréscimos. Isso que é jogo. Agora me diz se não é justo a gente conseguir esses dois gols, ó. 15-0. O Atlético Paranaense ficou só na retranca. E aqui tem prorrogação, hein. Vamos lá. Esse é o time, todo mundo morto. Mas eu vou manter o time no ataque. A gente tá, vou deixar um pouco não tão ataque, né. Já que a gente tem 4 atacantes ali na frente. Furacão vai ter que sair, eu quero ver agora. Todo mundo cansado. Olha o Bruno Henrique chamando pra dançar. Vamos fazer alteração, mano. Temos muitas, olha só como tá o nosso time. Vou meter o Guilherme ali no lugar do BH cansado. E vamos botar o... cara, o Pedrinho, né? Vou botar o Guilherme no lugar do Júnior Santos. Descansando esses caras. Júlio Forte. Vou tirar o Marcos Leonardo. Mexendo pra ganhar, mano. A gente tá mexendo pra ganhar. E a última alteração, vou botar o Gil, né? Já que o Fabrício Bruno é o único zagueiro, tá cansado. Esse é o time. Bora, Scarpa, bate essa aí, mano. Vamos procurar a vitória. Ranieri abre o jogo no Pedro Lima. A gente não pode avançar tanto com os laterais, não, né? Só temos um zagueiro. Olha o Guilherme, descansado. Descansado, sai da frente. Dá pra caprichar essa. Só que o cara, mano, ele é canhoto, velho. Ele é destro, aliás.
Vai sobrando, Raniel tentou pegar ali, foi na dividida. O Furacão mete o contra-ataque, meu Deus do céu, meu Deus, quebra, quebra o Nicão, vai, vai meu goleiro, volta pro gol que tá sem goleiro, Pedro Lima faz a falta, quebra no meio, já voltou ali o João Paulo, Furacão agora resolveu atacar, né mano, resolveram atacar, ai, caraca mano, vai deixar o escanteio ainda. Olha que maneira aquela caveira dos jogos do Furacão, mano, os caras botaram ali na torcida. Incrível, mano. Como que a EA ou a Konami não fazem uma parada dessa? Aqui tem, aqui tem. E a gente vai pro segundo tempo pra fazer esse gol da vitória. Segundo tempo, molecada. Não temos mais alteração. Esse é o elenco, hein? Alan Patrick já vem trazendo. Tá difícil ali. Boa bola. Agora, olha aí, o atacante saiu. O goleiro bateu de cavadinha. No travessão, mano. No travessão, velho. Ai, caraca, mano. Como que pode? A gente ia fazer um golaço, mano. Bola veio ali, ó. O Léo Link saiu. A gente cavou a danada. Ela bate no travessão e vai pra fora. Aí o tiro de meta batido. Furacão sentiu, mano. Os caras já estão mais no desespero que qualquer coisa. Só estão dando balão pra frente. Formação deles não veio pra atacar, né? Eles vieram só pra defender. Se deram mal que a gente buscou. Bola muito forte, velho do céu. Tinha a perna, não ajuda, né? Tá todo mundo ali com o meião arriado. Vai ter mais uma pro Furacão. Ah, meu Deus. Vou ter que sair com o Gil, que senão ele vai tocar. Vamos lá, Gil. Vai, Gil. Travou. Voltou. Ainda com o Furacão. Meu pai sagrado. Marca ali Alan Patrick. Pegou essa. Deixa esse ataque. Deixa esse ataque. Vai, juizão. Deixa só esse. Só esse. Só esse. Ladrão. Ladrão, mano. Ele acabou o jogo. Nosso camisa 9 ia sair na cara do Léo Link. É disputa de pênaltis. Mano, um chute deles, 17 nosso. Vamos lá então, rapaziada. Disputa de pênaltis depois de uma chegada heróica do nosso time. Tá todo mundo secando, obviamente. Só tem torcedor aí do Furacão. Mas vamos surpreender. João Paulo é o goleiro. Bora pegar, João. Bora pegar o primeiro. Ah! Cara, lá no cantinho, até se a gente chegasse ali, não pegava não, cara. Alan Patrick, mano, o melhor cobrador do nosso time, 89 em batida. Vou encher o pé ali no canto. Cara, tem que acertar. Na bochecha da rede, vai, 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 vai. Boa, mano! Caraca, o Léo Link foi na bola. É que o chute foi muito bem feito. Bem lá no canto. Aí vem o Canóbio. Bora pegar, João Paulo. Bora pegar, João Paulo. Defendemos, mano. Se fizer, é vantagem nossa, hein. Vou bater nesse canto de novo. Não é possível que o cara vai pular ali novamente. Vai o Wendel. Caraca, velho. Léo Link é muito bom, cara. É muito bom. Vamos pegar, João Paulo. Vou pular naquele canto de novo, hein. Naquele, naquele. 2x1, velho. Pra empatar, time. Vamos lá. Esse maluco aqui acertou aquela bola no travessão que nem era pra ter ido pros pênaltis. Era pra gente ter ganho. Vai, meu camisa 9. Isso. Léo Link ficou travadão ali no meio, achando que a gente ia bater no meio. Tá empatado. Vamos lá. Vai, vai, vai. Naquele canto, naquele. Ah, mano, mas. Nossa senhora, velho. Eu tô insistindo demais ali, vou pular no outro. Na próxima eu vou pular no outro. Tô arriscando pra caramba, velho. Vamos lá, Wendel. Wendel, Wendel, Wendel. De novo, cara. O Léo Link é muito bom, velho. Só que essa aí foi forte e não deu pra ele. Vai, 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 vamos pegar, vamos pegar, vamos pegar. Agora. Só tá batendo nesse canto, mano. Só naquele canto. Se fizer, acaba, rapaziada. Temos a bola do título. Temos a bola do título, senhoras e senhores. Essa vai caprichar, Guilherme. Essa vai pra caprichar, Guilherme. Vai, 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 vai. Ah, cavadinha cruel. O goleiro voltou, mano. O Léo Link voltou. O cara não pulou antes. Ele só ameaçou de ir pro canto.
Tudo empatado. Vamos pegar João. Vamos pegar João Paulo. Pegamos. Agora mudaram de canto, né? Christian mudou. Vamos acabar com essa palhaçada. Ranieri. Ranieri. Capricha, Ranieri. Vai pra bola, vai pra bola, vai pra bola. Agora, de cavadinha. Não pega, moleque. Conquistamos a Copa do Brasil. Essa aí foi dramática e foi... Cara, eu tô tremendo, velho. Eu arrisquei demais meter essa cavadinha. Tu tá maluco. Mas a gente conquista a Copa do Brasil e garantimos a vaga na próxima Libertadores. Vamos lá, então. Levantando a taça, tá aí o que sobrou, né? O maluco ali, o Wendel, ganhou essa braçadeira de capitão e levanta a Copa do Brasil. Bora pra sequência, mano. Tem muito jogo ainda. E rapaziada, terminou o Brasileirão. Eu achei que a gente ia conquistar o título, mas ficamos em quarto e na última rodada que a gente garantiu essa vaga aí pra Série A. Olha só que incrível, mano. E vamos ver aí os melhores da temporada: Júnior Santos, o Bruno Henrique, o Gustavo Scarpa, três jogadores aí do Peixe. Curioso que o melhor do mundo foi goleiro, hein? Donnarumma. Artilharia da Série B ficou com o Bruno Henrique, o Scarpa e o Júnior Santos, os três ali com 11. Mas o melhor da temporada foi o Natanael do Coxa e o Alan Patrick foi o líder de assistências. Já na Copa do Brasil a gente não fez o artilheiro, foi o Pita do Cuiabá. Mas tivemos aí o craque do torneio, o Alan Patrick. E o Neymar foi eleito o melhor jogador do futebol asiático. Reunião aí com a diretoria, o diretor aí do Peixe, eu acho que vai manter o nosso cargo, né? Cara, ih, mano, não curtiu tanto não, hein? Se bora então, olha os times que subiram e os que caíram. Fortaleza, o Vitória, o Bragantino e o Juventude estão na Série B. Vamos lá para essa temporada onde temos a Libertadores. Se não formos demitidos, eu acho que não vamos, né, cara? Ah, eu concordo que o foco não, mano. Vamos focar em conseguir a Libertadores. Aí já deu para entender, né? O nosso time tá bem mais veterano. Alguns melhoraram o overall, como é o caso do Marcos Leonardo. Mas o João Paulo caiu em over e o Júnior Santos também. Pedro Lima melhorou 2 pontos. Temos 25 milhões, apenas 40 de salário. Se a gente não vender algum jogador aqui, não vai sobrar grana. Então vamos vender quem a gente não vai usar e tem muitas ofertas. E, manos, vendi 15 jogadores. Agora temos grana de sobra, pelo menos aí no salário. E vamos reforçar esse time para disputar Libertadores. Já vamos botar o orçamento aqui, ó. Pagar algumas coisas com salário, já que a gente tem muito. E vamos receber a maioria aí para transferência. E eu vou contratar aí o Carlos Miguel pro gol, né? 81 de over, ex-jogador do Corinthians. Tá no valor maneiro, dá pra vir de boa e ele quer jogar no time do Santos. Pra ponta direita tem algumas opções aqui, todos bem caros. Eu tava até tentando o Anthony, mas não vai ter condição. A gente pode buscar o Paulinho do Galo, né? 84 de over, vou ter que gastar a grana quase que toda nele. Mas, mano, é um investimento que vale a pena. Vamos meter salário à vontade, que dinheiro não tá faltando pra salário. Fechamos aí com os dois, sobraram 46 milhões, vou deixar essa grana pro meio da próxima janela, vai que a gente precise. Enquanto os caras vão chegando, eu já vou dizendo pra vocês, não tem outra, mano. A gente vai focar nesse elenco pra ganhar Libertadores. Sei que a gente pode penar aí no Brasileiro e na Copa do Brasil, mas vamos focar os titulares pra Liberta, que é o nosso maior sonho. E o elenco então ficou dessa forma, ó. Vou manter o Bruno Henrique, que tá com 80, só no meio campo que a gente tá fraco aí com o Scarpa, mas acredito que dá pra aguentar, mano. Vou ver se eu consigo uma grana aí no meio da temporada pra buscar um outro camisa 10. E deu ruim aí na Copa do Brasil, a gente foi eliminado nas quartas de final pro Internacional. Mas ó, se liga, o Carilli tá conversando aí com o Bruno Henrique, que vai começar a Libertadores. E, cara, vai sair faísca, estreia diante do Boca Juniors. Estamos chegando à última rodada da Libertadores. A situação, será que tá fácil? Não foi das mais fáceis, mas a gente conseguiu a vaga em primeiro, deixando o Boca na lanterna desse grupo. E saca só, tem o Inter também nessa Libertadores, tem o Atlético Mineiro, o Vasco foi eliminado no grupo 6, o Cruzeiro passou, o Flamengo também, e no grupo 8, o São Paulo.
E agora é o seguinte, mano, vamos juntar toda a grana e vender alguns outros jogadores para buscar a contratação, a maior de todas aí da série para fase de mata-mata. Vamos ver se vai dar bom, né? Reduziu o elenco para 20 jogadores e somamos aí 75 milhões com 88 de salário. Eu já imagino que vocês também imaginam, né? A gente vai tentar o cara. Vou mandar o máximo do máximo pro Neymar, um empréstimo de um ano. Já que o salário dele tá bem alto, a gente até pagaria, mas a transferência dele não temos grana. Então tá lá, sobrou 1 milhão de toda a grana, mas o Neymar tá ali pra disputar a Libertadores e quem sabe o Mundial de Clubes se a gente chegar nele. Cara, só que a diretoria tá ali, ó, tá pressionando a gente, ó, alta taxa de transferência, contratação do Neymar realmente era necessária. E aí a gente fecha com o Neymar ali no ataque, né, cara? E o Bruno Henrique, pelo amor de Deus, vou dar abraçadeira dessa vez pro Neymar. E esse é o time aí pra buscar esse título. E a pressão só aumenta. A gente tá focando na Libertadores, como eu disse, mas a situação no brasileiro tá complicadíssima. O time até venceu a 30ª rodada, mas a gente tá lá em nono. Por enquanto, sem vaga pra próxima Libertadores. E bom, manos, eu acho que deu ruim demais. Terminamos o brasileiro aí em 14º. Por um triz, a gente não é rebaixado. Vamos lá então, rapaziada, acompanhar. Chegamos ao fim da temporada nas oitavas, 7-1. Avançamos aí eliminando o The Strongers. Quartas de final, na prorrogação, o pênalti, sei lá, eliminamos o Internacional. Semifinais, 1-0 no São Paulo. E a gente vai pra decisão, mano. Deve ter muita ajuda aí do Neymar, que o time tava mal demais. Vamos encarar o surpreendente Miramar Misiones. Eu nunca vi esse time, mas é um time real aí da América. E só conferindo a artilharia, olha que maneiro. Marcos Leonardo disparado com 9, Paulinho tem 6. Já no brasileiro, cara, o Marcos Leonardo foi muito bem também, mas nosso time, vocês viram, foi péssimo. E tá aí, maneiro, cara, sensacional. Esse é o melhor patch do mercado pra PES 2021. Não tenho o que dizer, cara. É o melhor não só pro PES 2021. É o melhor jogo de futebol disparado que temos até hoje. Tá aí o Neymar, mano. Olha só essa cena de entrada, cara. Os fogos lá da Libertadores. Ah, pelo amor de Deus. Olha os caras segurando aí, mano. Isso é tudo criado no pet, mano. A taça da Libertadores gigante ali. Tu tá é maluco. Que atmosfera. Vamos pra dentro. Vamos meter bola na rede. Vamos conquistar essa Libertadores pro Peixe. E quem sabe chegar com tudo aí no Mundial de Clubes. Já tem bola, já tá belinha. Neymar e Paulinho. Linha de fundo. Marcos Leonardo. Fabrício Bruno recupera, Neymar não pega, aí vem os caras. O time deles chegou na final, não é à toa não, né? Eles têm o potencial deles também, não é um franco azarão. Bola pro Neymar. Eita, mano, opa, eita nada, deu mole ali o camisa 6. O Paulinho dispara, segura o homem, vai Paulinho, nada, não foi gol. Eu quase arrebentei o meu peito dando um tapa aqui, a bola explode na trave. Fabrício Bruno, escorou. Marcos Leonardo ali tentando. Alan Patrick no esquema, a galera toda. Vamos recuperar essa, mano. Já chama. Paulinho dispara. É agora, mano. Tem o Bruno Henrique, tem o Marcos Leonardo, tem o Neymar. O Paulinho já viu o Ney. Nossa, a defesa deles toda aberta, moleque. Toda aberta. É gol do Santos. O adversário é realmente um franco azarão, mano. Que isso? Deixaram um buraco, um rombo ali no meio. A gente retomou a bola ali atrás do meio campo. Os caras totalmente fora de posição. Olha só o Neymar, que liberdade. Chamou o Ney, cara. Tem que tirar até a camisa pra comemorar. Mas aí os caras também chegam, hein? Olha o Diogo. Fabrício Bruno no combate. Vamos, Fabrício. Tá desesperado. É um time modesto, cara. Eles não conhecem a Libertadores como o Santos. E que puxada de bola pro goleiro tirar de cabeça. Marcos Leonardo já estava preparado para botar lá dentro da rede. Vai lá o Miramar. Caraca, mano. Miramar não, mano. Que é Miramar mesmo.
Nome do time. Bola à frente, Diogo. Linha de fundo, cruzou. Salva. Carlos Miguel. 56 minutos, rapaziada. É decisão, é Libertadores da América. Aí o Pedro Lima. Tocou à frente, Paulinho. Abre essa no Ney. Vai, Ney, vai. Chama Marcos Leonardo. Abre o jogo no Paulinho. Vai. Bora, time. Capricha. Rola pra trás. Não, velho. Era pra trás, cara. Lá no Marcos Leonardo. Fabrício Bruno já adianta ela pro Marcos Leonardo. Mandou pro Alan Patrick. Vai, zagueiro. Entrega. Voltou. Agora. Agora é só beiçar no cantinho. Demorei tanto que o marcador chegou travando. Vai bola aí pra eles. O Miramar ainda tá vivo. Os caras não tão entregue não, mano. Estão todos expostos ali, mas não tão entregue. Tão buscando, tão lutando. Olha essa bola aí, Marcos Leonardo. Vai. Vai, meu camisa 24. Miramar ganhou essa. Defesa do Peixe afasta. Tudo aberto, mano. O jogo inteiro ali, o time deles é maluco. E a gente não consegue botar a bola na rede. Agora vai, agora vai. Limpou, limpou. Nossa senhora. Fizemos tudo certo, cara. Bola voltando. Quase 40, 40 agora. Reta final, a gente vai conquistando mais uma Libertadores para a história do Santos. Bruno Henrique, ganhou, olha o Neizinho, abriu no Paulinho, posição legal, hein, posição legal, devolveu pro Neymar, nossa senhora, ele defendeu, um minuto pra acabar, tá tudo definido, o Santos é campeão, mano, é só esperar o juizão apitar e vamos lá buscar mais um, Alan Patrick, mano, bate ela no canto, meu cara. Vamos lá, rapaziada, fim de papo, conquistamos a Libertadores. E o Neymar voltou para fazer o gol da Libertadores, mais uma pro Neymar, né? Ele já venceu uma com a camisa do Santos e venceu essa segunda agora. Olha a festa, que insano, mano. E é o estádio da final da Libertadores desse ano, o El Monumental. Chegamos ao Mundial de Clubes, semifinais, saca só no adversário, molecada. Ó, lembrando que tudo aqui a gente tá fazendo dentro da Master League nesse Super Pet. E saca, cara, vamos encarar o Al Nassr do Cristiano Ronaldo. Se passarmos, provavelmente vai ser o Real Madrid, Endrick, Mbappé, Vini Júnior e companhia. Se bora, hein, mano, se manda. Elenco mesmo que venceu a Libertadores, agora diante do Al Nassr. E o Cristiano Ronaldo tá ali, mano, olha que maneiro. Tá ali jogando, vamos tentar ganhar do time do Robozão. Pedro Lima, bola passando ali, mano, cruzamento foi quase um chute, velho. Aí vai recebendo, jogada é perigosa, o Brozovic, comeu mosca, perdeu, cara. Não tem dessa. Vamos lá, jogadaça, calcanhazinho maroto. Vai recebendo o Marcos Leonardo pro Bruno Henrique. BH já viu o Neymar, dispara Neizinho. Vamos lá, Santos, é agora, Neymar, colou, Marcos Leonardo. É gol do Santos do Peixe. É, mano, é jogada de duas gerações, Marcos Leonardo e Neymar. Jogada ali no canto, bola na rede, saímos na frente. Bola na área, passou batido ali, moleque. Fabrício Bruno recupera e toca, Alan Patrick. Vamos adiantando, Bruno Henrique. Boa, boa, passou, é nossa. Ó o Neymar, ó o Neymar. Vai, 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 time, vai, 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 vai. Devolve no Ney, retribui a assistência, retribui a assistência, papai. É gol do Santos. Vamos cravando 2-0. Vamos chegando à decisão do Mundial. Real Madrid pode esperar. Sua hora vai chegar, já dizia a torcida do Flamengo. Vai, vai, Neymar. Marcos Leonardo, volta aí com o Neymar. Júnior Santos pra dentro deles. Opa, opa. Penalidade máxima pro Santos. Renan Lodi vai lá reclamar, o Laporte também. Não tem dessa, pai. Muito pênalti, olha só. Norma, muito claro. Passou batidão, hein?
Neymar na cobrança, pai. Aí é Neymar, né? Aí é Neizinho. Vamos lá. 2-0. Bora fazer o terceiro, quem sabe. Vem Neymar pra cobrança. Com bola de cavadinha. É gol do Santos. Neymar Júnior. E eu só não tiro a camisa, porque senão a gente vai ser expulso, né? Já tiramos uma vez, tomamos cartão amarelo. A batida. Coitado do Bento, mano. Sem chance. E aí tem falta, Cristiano Ronaldo. Que trabucada ali pra defesaça do Carlos Miguel. Robozão, mano. Que isso, méritos pro nosso goleiro. Bateu bem demais. E decidiram jogar, né? Decidiram. Olha só. Mais uma chance, mais uma defesaça do Carlos Miguel. Outro escanteio pro Alnars. Segue, mano. Bora. Alan Patrick chega dominando. Marcos Leonardo. Dá aquela invertida na moral pro Neizinho. Domina Ney. Bora pra dentro. Quem sabe mais um. Júnior Santos. O Neymar passou. Recebeu. Tá entregue o time do Alnars. Bola, Marcos Leonardo. Que chance. E aí o Ângelo tá com a posse de bola. Tocou. Que cacetada. Carlos Miguel vai buscar lá no cantinho. Deixaram chegar de novo. E ergue o braço, juizão. Pode chorar, Anderson Talisca. O Santos tá na decisão. 2 de Ney, 1 de Marcos Leonardo. Que partida do Neymar, né? O gol do Marcos Leonardo foi assistência dele. E mano do céu, Real Madrid só 1-0, hein? Já pensou se desse uma zebra a gente pegasse o Al ali na decisão? Se mandem, manos! Decisão aí do Mundial, a gente tem a volta do Paulinho. Vai ser danado, né? Mas vamos seguir jogando de acordo com o que a gente jogou até agora. Time ofensivo. Já tomamos uma pancada aí logo de cara. Aí o Neizinho, bate ela curta, Ney. Pedro Lima, devolve pro Ney. Adianta a linha ali, vamos Raniel. Passe errado pra ele, cara, já interceptaram. Rodrigo tem a posse, já chamou no drible. Olha o Vini fazendo corta-luz pro Mbappé. Murilo pega, bota no chão, vamos lá, Santos. Vamos, Peixe, dá pra acreditar? Dá sim, mano. Vamos jogar. Ah, independente do que seja, a gente tem que jogar no nosso futebol. Aí o Rodrigo escapa, meteu pro Mbappé. Primeira dos caras. Mais uma chegada deles, aí o Garcia. Boa, se atira na bola, é mostrar vontade. Raniel pro Paulinho. Pode puxar o contra-ataque. Aí tem um Camavinga já marcando. A gente consegue espaço na velocidade do Paulinho. Bora pra dentro deles. Segura. O Militão tá de marcação ali, mas não vai pegar não. Bola no Ney. Ajeitou. Alan Patrick. Do jeito que dá, tem que chutar, mano. É difícil chegar na defesa deles. Outra bola, bota no chão, ó. Olha o espaço, cara. Agora tem. Paulinho, chamou. Um, dois, nas costas do Militão. Boa bola, cara. Tem o Neymar encostando, tá ali o Pedro Lima. Voltou ela, agora com o Neymar. Bate pro gol e temos escanteio. Vini Júnior abriu aí pro Garcia. Cruzamento fechado. O Rodrigo tava preparado pra guardar essa, mano. O toquezinho sutil ali da nossa defesa nos salvou nesse lance. Vai ter cobrança aí de lateral. O ofensivo é o último lance do primeiro tempo, hein? Mandou ela boa, Carlos Miguel. Completa Alan Patrick. O Bellingham pega a sobra. Vai mandar pra área, Vini Júnior. Isso. Aí tocou, tabelou. Vini Júnior. Jogada à frente. Lucas Vasquez. Bellingham. E nada. Ai, caraca, velho. Ah, meu Deus. Que desvio foi esse? Eu jurava que seria gol, mano. Eu jurava que seria. O Bellingham bateu. Ela desviou no Fabrício Bruno. E vamos, mano. Eu já tô há quase 4 horas gravando esse vídeo. Tá insano, velho. Tá insano. Tá emocionante. Mas eu quero terminar. Eu vou acreditar, mano. Eu vou acreditar no título. Vamos puxar o contra-ataque. Não foi falta não, hein? Não foi. Marcos Leonardo. Rolou ela pro Paulinho. Disparou Marcos Leonardo. Olha só o contra-ataque. É agora. É agora. Vai, vai, vai. Vai, Santos! Pedi! Gol do Santos!
Marcos Leonardo, aos 63 minutos, eu falei, mano, tem que acreditar, olha o bolão do Paulinho, metemos uma pancada lá na frente, pro Marcos Leonardo sair na cara do Lunin, que não tem o que fazer, eu tava esperando ele sair, mano, pra tentar uma cavadinha, mas aí ele não saiu porque tinha dois zagueiros do Real, ó, os caras ali no cangote do Marcos Leonardo. Vamos, time, agora é uma defesa, é uma retranca daquelas. Segurar isso aí, mano, botar todo mundo, só sair pro ataque mesmo se tiver espaço. Aí o Bruno Henrique, ó, vamos segurar ali na frente. Marcos Leonardo, e o espaço que o Real tá deixando, mano? Eles estão lá com o zagueiro na frente, ó, estão dando muito espaço. Tentei segurar ali, não tinha opção pra tocar pra ninguém. E o Rodrigo mete essa bola na bagunça, tirou a defesa, voltou pro Real. Uma traulitada ali, Brian Dias, tirou errado. É desse jeito que a gente quer, pra segurar lá no ataque. Bora, Santos, bora. Se pá, a gente mete um gol, hein. Vai sair no mano a mano. Tá tudo... a defesa dos caras, mano, tá toda aberta. Bolão pro Marcos Leonardo. Acabou, é gol do Santos, 2-0, o Peixe vai conquistando o mundo mais uma vez, na puxada de contra-ataque do Neymar, o tapa pro Marcos Leonardo, a defesa do Real totalmente aberta, cara, eles já estão com os zagueiros lá na frente, só o Militão que voltou ali. Não perdoamos, cara. Não perdoamos. Pode acabar, juiz. Acaba essa bagaça. O título é nosso. Já nem vou jogar na retranca mais. Cara, não é possível que a gente vai tomar dois gols aí. Mas vem o Real. Rodrigo. Cruzamento. Ai, velho. Mete um gol aí. Eles vão ter mais chance. Mas é só tiro de meta. Vamos sair tranquilo, Carlos Miguel. Na boa pro Pedro Lima. Aqui a gente joga e narra ao mesmo tempo, é emoção de verdade, é geração gamer, papai. É geração gamer. Se você não é inscrito no canal, se inscreva agora, ativa o sininho, me siga no Instagram, segue lá também no TikTok, nos outros canais aqui, geração gamer 2, 3 e 4. E vem o Real Madrid, bola pro Rodrigo, Wendel tira, vamos, mano, mete marcha pro contra-ataque, o melhor jogo de futebol da atualidade, o Super Pet que a gente joga aqui pra PES 2021, vai. Vamos, mano, tem escanteio ainda, molecada. É a braba, Ney. Falta o teu, Ney. Mas ele bate pro Marcos Leonardo. Já pensou na história que ele ia contar pros netinhos dele daqui a 50 anos? Que o vovô meteu um hat-trick no Real Madrid? Tu imagina só, mano, que história é essa? Rapaziada, primeiro link na descrição para vocês adquirirem os melhores patches e option files do mercado, 100% atualizados. Fim de jogo aqui e, mano, nesse único link tem o patch para PES 2021 que vai com o jogo também. É o que a gente está jogando. Se você tiver um PS4 ou PS5, aí é o option file que você vai comprar. E se você tiver um PC ou notebook mais fraco, tem a opção do patch para PES 2017 e do patch para PES 2013. Nem precisa falar que todos, obviamente, são 100% atualizados. E falando aí no patch do PES 2013, é o melhor PES da história, né? A galera curte bastante e ainda ele é super leve. Se você tiver um notebook ou PC da Xuxa, dá de boa, irmão. Dá de boa. Vai rodar tranquilamente. Qualquer dúvida, me chama lá no Instagram e vamos ver. Pra fechar esse vídeo com chave de ouro, levanta a taça aí, Neizinho, o Mundial do Peixão. A última final, o Neymar chegou com o Santos, né? Tomou um sacode do Barcelona. Agora ganhamos do Real Madrid. Valeu quem assistiu até aqui. Comente, eu assisti até o final pra ganhar um coraçãozinho. Tamo junto e até a próxima!